fácil. Vamos fazer mais um desdobramento utilizando as nossas 25 dezenas. Já sabe como fazer. Inicialmente, escolha aí as suas 10 dezenas que você acha que irá sair no sorteio de hoje da Loto Fácil. As minhas ficaram as seguintes. A dezena 02, a 03, a 05, a 08, a 10, 12, 15, a 23, 24 e a 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então aqui já temos as nossas 10 dezenas selecionadas. Ficando assim: 02, 03, 05, 08, 10, 12, 15, 23, 24 e a dezena 25. Agora que você já tem as suas 10 dezenas selecionadas, você vai escolher agora 3 grupos aí, em cada grupo com 5 dezenas. Escolha as 5 dezenas de sua preferência. Eu vou chamar de grupo E, grupo F e grupo G. Como vai ficar o nosso grupo E? O grupo E, eu vou com a dezena 06, a dezena 17, a dezena 19 a dezena 14 e a dezena 21. É importante você ir marcando as dezenas que você selecionou para não ficar a dezena repetida. E o nosso grupo F? Vamos com a 07, a 09, a 16, a 18 e a dezena 22. Lembrando que esse modelo de desdobramento, ele é bom para você repetir mais de uma vez. É importante que você repita esse jogo por mais de uma vez aí durante os concursos da Loto Fácil. De preferência, durante 4 ou 5 jogos aí pelo menos, que a tendência de sair bons resultados é muito grande. O grupo G é só completar com as dezenas que faltaram. Ó. A 01, ela está aqui. Ó. A 04, também está aqui. Depois da 04, nós temos a dezena 11. A dezena 13. E a dezena 20. Agora já sabe, na hora de montar os jogos, é bem simples. Vamos pegar as 10 dezenas que foram selecionadas. A 02, 03, 05, 08, 10, 12, 15, 23, 24 e 25. Deixa eu conferir, eu gosto de contar para ver se não deixei nenhuma dezena de fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui estão as 10 dezenas selecionadas. Agora, vamos completar com as dezenas do grupo E. 06, 17, 19, 14 e 21. Fechou o primeiro jogo. E o segundo jogo? As 10 dezenas
02, 03, 05, 08, 10, 12, 15, 23, 24 e 25 e completa com as dezenas do grupo F. 07, 09, 16, 18 e 22. Jogo 3, da mesma forma, repete as 10 dezenas, 02, 03, 05, 08, 10, 12, 15, 23, 24 e 25 e complementa com as dezenas do grupo G. 01, 04, 11, 13 e a dezena 20. E o quarto e último jogo, nós vamos pegar as dezenas do grupo E, 06, 17, 19, 14 e 21. As dezenas do grupo F, 07, 09, 16, 18 e 22. E mais as dezenas do grupo G, 01, 04, 11, 13 e a dezena 20. E assim ficam os nossos quatro jogos, onde inicialmente seleciona 10 dezenas de sua preferência. Depois, seleciona 3 grupos, em cada um deles com 5 dezenas. Depois, é só montar os seus jogos da forma que nós fizemos aqui. Se gostar, se inscreva no canal e deixe aquele joinha. Valeu, até a próxima e boa sorte!